Olá, estamos aqui em Chinomiyashi, mais uma casa que está sendo reformada, para sendo ofertada para vocês. Ela toda reformada vai sair por 14.980.000. É uma casa muito bonita, vaga para dois carros, sendo toda pintada. Mora em Etnomia, quer pagar a mensalidade em torno de 50 mil por mês. Essa é a casa, modelo padrão moderno já. Duas vagas na garagem. Uma reforma muito bonita, olha a sacada ali na frente. Quer visitar essa casa? Entre em contato. Meu nome é Yasuo. Tenho um enorme prazer em estar fazendo, mostrando essa casa para vocês. Muito obrigado.